Pessoal, é o começo aqui, tá? Aqui, ó, chorou. É Pensa na chorolância aqui, mano. Mano, parece aqueles meninos de escola, tá ligado? Menino de escola, mano, que fica zoando os outros, não gosta de ser zoado, tá vendo? Martírio, esse inferno. Cara, hoje, hoje, quanto tempo depois? Quase mais de 70 sete... Quatro dias depois. O pessoal parou de ficar mandando mensagem lá no Instagram. Parou. Depois de. Cara, depois de quatro dias, mano. De vez em quando vai aparecer um ou outro aqui, mas. De vez em quando aparece um ou outro aqui, mas. Os caras ficaram quatro dias. Muito mais de 72 horas. E assim, eu me irritei. E assim, não é que eu quero. Né, o pessoal já, já, enfim, já me xingaram, mas eu acredito que os caras do MBL estavam devolvendo a zoeira que eu fiz com mãe Falei, dizendo que ele era viciado em debate. Pronto, vem. Próximo assunto. O que, o que partir daqui. Ó, oh, a partir daqui o que aparecer é. Saiu daqui. E porra, se eu zoei, eu tenho que tancar se eu zoar de volta. Pois é. O problema. Ah, qual é o problema? Vai é lá. Que... Qual é o problema? Vai lá. Inventa um problema. Por exemplo, quando você cria... faz um vídeo hum. zoando, o mamãe falei, hum. e o mamãe falei, faz um vídeo zoando o Luigi. Hum. É... Hum. Cara, o vídeo tem a própria caixa de comentários pro pessoal se matar. Hum. Entendeu? Agora, quando você pega essa brincadeira, tira dali, coloca no meu perfil pessoal do Instagram. Aí eu não gostei. Aí eu acho que, que é desrespeitoso. Porque Seria o equivalente a eu pegar toda a minha audiência, toda a minha audiência aqui. E mandar vocês ir lá na, na, no, no Instagram do, sei lá, do Renan Santos. E ficar lá comentando em foto da filha do Renan Santos, e quem, não sei se... e que, não, é, é esse que é o problema de quem gosta de zoar os outros, né? É tipo assim: quem escolheu que o lugar de zoar os outros é no YouTube e é na caixa de comentários que tem que zoar coisa e tal. Quem escolheu isso? Né? Ah, quem escolheu isso foi ele, né? Porque ele fez isso. Ele zoou assim, coisa e tal. Aí, beleza, aí o outro tem que devolver do jeito que eu quero. Porque eu gosto de zoar desse jeito, e se for pra me zoar, eu quero zoar desse jeito, né? Tipo, mano. Né? Você escolheu que é assim que tem que zoar? Whatever, é, mano. O fato é: você zoou alguém, e agora, mano, os outros vão te zoar do jeito que as pessoas acham que tem que te zoar. É tipo isso, mano. Ah, vou zoar que a pessoa é gorda. Ah, você quer é gorda, é com a cara de gordo coisa tal. O cara vai e me zoar que eu sou careca. Mano, não pode zoar que eu sou careca. Porque zoar que eu sou careca e mexe com um negócio que é ancestral, que meu pai sofreu porque eu era careca e meu pai coisa e tal. que me zoar? Me zoa de gordo. Para, para! Para de chorolância, porra! Para! para. Basco do básico, básico do básico, zoou! Zoou, aguenta igual a zoação. fiquei inventando teoria pra zoação, não. Pra ficar chorar me engano. Acho que ele não é pai, né? No foto da esposa do Renan Santos, é o Renan Santos acorda de manhã, tá lá postando os stories dele com a família, fazendo churrasco com a família, e a galera enchendo o saco. Isso daí é chato. E isso daí a galera não entendeu. Não, não entendeu. E... mesmo? Não, não é que entendeu, não concordou. Foi zoar você porque você tava zoando os outros. E Zé Fini, mano, aguenta seus B.O. agora, cara. Zoou os outros, zoou os outros. Para chorar não entendeu agora, então assim, mas também não tô preocupado, os caras vão lá, comentam, me x... pô, os caras, foto da Alice, cara, ah, para, que eu tô com a Alice, para, foto de anivers... Para, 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 para. da Alice, a galera falando besteira, velho. Para. Pô, pra mim isso é desrespeitoso e ponto, entendeu? Não gostei. Bicho, se você tem um negócio sensível com zoar os outros, mano, tu começa do básico, tá ligado, mano? Não usou os outros, cara. Pô, mano, não gosto de ser zoado, velho. Não gosto de ser zoado, eu acho que a zoeira passa do limite, com e tal. Então, mano, eu já nem vou zoar os outros. Eu já nem vou zoar os outros, pra tá? quando o nego vir me zoar, eu já, já dou no meio. Fala assim, mano, eu não dou esse tipo de, de liberdade pra você. Acabou. Mas acho que é chorar me engano, caralho. Cara, para com isso. Mano, é igual eu, por exemplo. Eu não, mano. O nego tá dormindo, igual minha esposa tá dormindo aqui agora, mas é um evento. Mano, eu tô aqui, mano. Vocês podem ver que eu tô falando baixinho, velho. Que eu não gosto de ficar incomodando os outros um de luz na cara do quando eu tô dormindo. Mano, então não faça isso com os outros. Básico, básico. Mano, tu não aguenta ser zoado, não zoa os outros, cara. Básico, isso aí é, mano, gente na escola. Para de chorar, menino de prédio. Aí assim, cara, os caras vão lá, comentam, comentam. Eu dei, tipo assim, uma, básico básico, umas três básico. vezes por dia eu ia lá e bloqueava todo mundo. É um trabalho de, sei lá, dois minutos. Né? De dois minutos. Mas isso não é legal, isso não é engraçado, isso não é divertido. E aí, assim. Não é divertido que é você que tá rindo, né? Não é você que tá rindo, né? Por isso que não é engraçado, né? É assim o problema: de quem zoa os outros não gosta de ser zoado. Eu peguei, postei. Isso foi na sexta-feira. Falei, mano, os caras tão vindo aqui postar é, foto em comentário da minha filha, da minha família. Eu tô aqui, cara, vivendo a minha vida. Mano, eu não tenho esse hiperfoco em internet como as pessoas têm, acham que eu tenho. A galera acha que por conta dos cortes no YouTube. Eu, cara, eu fico o dia inteiro vendo. Eu não vejo. Eu abro live, termino live, edito os vídeos, boto no canal do YouTube, eu sumo no YouTube, cara. Eu não consumo YouTube, eu não consumo Twitter, eu não consumo essas redes sociais. Eu fico no Instagram, porque o Instagram lá não é o Luigi dos react. lá é o Luigi do Formando Creators, lá é o Luigi que tem a vida dele, que tem a rotina dele que eu compartilho com vocês. Ah! Sabe? E aí quando vem aquele enxame de pessoas me incomodando, como, eu, eu acho... Como que... se o react não fosse, não fosse uma espécie de... Funil, não fosse um funil seu, né? Não fizesse parte do seu funil de vendas o formando creator, né? São coisas que você para, vai, Luiz, para, mano. Vai conversar... O cara tá conversando e cantiga de ninapa boi, rapaz. Sai fora. Acho desrespeitoso. Cara, por exemplo, eu falei... Essa eu, do eu, eu, campeonato, malandro com conversa cantiga de ninapa, boi, sai fora, boi e vaca dormindo. Vou dar, sabe o que eu tenho que fazer? Eu vou subir um vídeo, eu tinha uns cortes para subir, que eu subi lá no, no YouTube. Eu falei, cara, eu vou subir porque a galera, eles estão com esse hiperfoco de me zoar. E tudo bem, pode zoar, eu zoei mesmo. E aí eu vou subir os vídeos, deixa de se matar então, nos Tudo coment... bem, pronto, acabou, próximo assunto, Zé Fini. Cara, entra lá, tem 700 comentários no vídeo. Tá lá... Não apaguei, é, é isso aí mesmo, oh, oh, oh. <laughs> oh Mauro, é isso mesmo. Alguém tem que fazer uma lista de xingamentos permitidos para orientar as pessoas. É, né? e os metros também, né? Aonde pode, aonde não pode, sabe? Baseado no Lei do Luigi. É a Lei do Luigi. É isso. E sabe como é que é o nome da Lei do Luigi? É o Luigi que zoou o zo dia que ele quer. Ele não gosta de ser zoado do jeito que os outros querem. Tem que ser do jeito que ele quer, entendeu? Ele é o senhor da zoação. Ah, chorar pra lá, pô. Luigi fala isso, mas quando o Flow quase faliu e cinco meses depois o Igor reclamou com o Vini Sim sobre o Defante, o Luíde mandou o Igor esquecer aquilo tudo. Detalhe, o Igor teve que pagar 90 funcionários sozinho por três meses. Rolou isso aí? Não deletei, né? Tá lá. Por quê? Porque eu tenho que tancar. Porém porém, e lá, no meu Instagram, no meu perfil pessoal, aí tava lá, eu tava com a minha família, Passa, sábado a gente, eu reuni minha família, a gente foi no Rancho bom Cara, tô lá com a minha mãe, tô lá com o meu sobrinho, tô lá com a minha cunhada, tô lá com a minha filha, daí eu faço uma story da Alice, é, é os caras, é, e o Álvaro? E o mamãe? Falei, cara, irmão, eu tenho vida, desculpa se você não tem. Tá, assim, eu, cru eu ainda, cru, vai Todo errado, né, velho? Todo errado do baile, velho. Zoou os outros zoou, zoou, não tá aguentando ser zoado. Tá querendo lacrar ainda, tá perdendo a linha, tá perdendo a linha é pior, velho. Tá perdendo a linha é pior, mano. Até eu tô com vontade de Lazaralhar no Instagram, velho. E eu faço outras coisas, e aqui eu tô postando, e isso me incomodou muito, né? E aí, mas enfim, o ponto é dar, na sexta-feira eu falei, pô, os caras tão postando. Aí o Renan foi lá no Twitter, falou, pessoal, o Luigi é um cara de gente boa, não vai lá atacar a filha dele. O que que os caras entendem? Vamos lá no Instagram do Luigi pedir desculpa. Aí fica, Ai, Luíde, ai, Luigi, quem tá te atacando? Tipo, mano. É só não, não encher meu saco no Instagram. Vai no YouTube, vai lá no YouTube Mimaceta. xinga. Ah, quer azaralhar é os outros do não quer ser azaralhado. Ei, tome chorolance. É, vou acordar a casa do outro aí. Quem, quem é que tá com a casa acordando aí? <laughs> desculpa, desculpa. É a última vez que eu acordo a casa aí, foi mal. Fala. <laughs> chora, é isso, é difícil. Mas enfim, essa, daí assim, o que, que eu deixava? Eu falei, mano, não adianta eu ficar aqui deletando toda hora que apareceu o comentário, Meninão porque tá o dia de inteiro. Não, prédio, filho único. Isso aí é filho único, isso aí é coisa de filho único, cara. Na moral, isso aí é coisa de filho único, velho. Filho único que faz essas coisas aí, velho. O cara, cara vem, meu irmão, pai de família com essa chorola, choradeira da peste, mano. O 4 né? Eu vou deixar. É aqui. o clássico, é o clássico. Os outros gosta de ser zoado É o clássico. É o clássico isso aí, né? Pô, Luidão, na moral, mano. Você comigo, mano, você na minha infância e minha adolescência também não durava, velho. Vou dar uma de Humberto Matos aqui, mano, na moral. Tudo. Du... Mano, tudo não durava na minha banca dois dias, mano. Na hora que você ver esse negócio de zoar os outros, tá... tá bom? Pera aí que eu vou zoar ele já já agora. Aí você espanar já. Sai daí, caralho. Eu deixava menino assim. de vó. O menino de vó vai deixar a vovó. Menino de vó vai deixar a vovó. Menino de vó vai deixar a vovó. Vai deixar, vai deixar. E tipo, umas três, quatro horas a turma ia lá e eu ia lá. Pá, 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 pá. Mas olha que interessante isso aqui. O brochado assim. Desse... Vamos ver aqui que deve ser uma. Pô, esse cara acho que eu vou ficar emocionado ah, De encher o saco do Luigi. Cara, ô, ô galera, eu sou, eu sou de esquerda, falando sério mesmo. Sou... É isso, chorulando. Toma chorulando. Para de chorar, Luiz. Pelo amor de Deus, meu filho. Para de chorar. E até eu tô com vontade de zoar você lá no Instagram agora. De tanto que você tá chorando. Para de chorar, porra. Choradeira da porra, velho. Chororô, para. Não, e querendo cagar a regra de como que tem que ser zoado. Para. Começou com a zoeira, agora aguenta, mano. Tanca seus B.O., off. Tem que ser os BO, mano. Bloqueia o Instagram, faz qualquer coisa. Bloqueia o Instagram, pá. No outro dia chega com a cara de pau dando risada aí, mano. quer zoar os outros, agora quer ficar choramingando por aí. Para de choramingar, pô. Para de choramingar, pô.